Tá precisando fazer um upgrade no seu PC? A Loja do Jogador oferece ótimas peças por um preço justo. Link na descrição. Compre seu gift card com segurança e cashback na Rei dos Coins, a número 1 do Brasil. Link na descrição. Plim! Pois é, a arma mais aguardada por uma nova review do canal realmente chegou. Assim como a Panchaco, vocês vivem me comentando aí o quão incrível e poderosa é a Lápide, o quanto ela ajuda vocês, o quanto ela é muito forte e tal, e em partes vocês têm muita razão. Mas nesse vídeo aqui, eu quero trazer uma review completa sobre a Lápide atualizada do Dead Cells. Não esquece de checar os links na descrição dos nossos patrocinadores, tanto da Loja do Jogador, quanto da Rei dos Coins. Bom, a Lápide, ela é originalmente de sobrevivência, né? Eu vou abordar um pouquinho dela aqui no começo sobre ela estando na build de sobrevivência, né? Mas a princípio eu vou levar a build para um outro caminho, tá? Um caminho onde eu acredito que seja muito mais interessante para ela, para a gente poder extrair o máximo de dano. Mas ela é uma arma que cabe muito bem para build de sobrevivência, principalmente contra os inimigos comuns. Bom, a lápide, quando você dá o terceiro hit e você mata o inimigo, vai cair uma lápide na cabeça dele e nos demais ao redor, o que pode aí ocasionalmente acabar matando mais um ou outro. Quando você usa ela lendária e você mata o inimigo com a lápide na cabeça dele, ele vai replicar isso nos próximos. E esses próximos inimigos, quando morrerem também para a lápide, eles vão replicar o efeito de novo. Ou seja, se você acertar um exército de inimigos com apenas o terceiro ataque, você pode sim acabar matando todos eles num efeito cascata absurdo. O dano dessa arma é um dano relativamente alto, porém o attack speed dela não é lá grandes coisas, deixando você bem exposto. E em alguns momentos, contra alguns inimigos que atacam muito rápido, vai ser um problema para você, principalmente se você estiver no começo do game. Esse é aquele tipo de arma que você pode carregar o terceiro ataque para usar meio que na hora certa. Então você dá dois golpes ali no vazio, dá um pulo ou um giro, né? E em seguida já dá o golpe que você vai soltar o terceiro e vai acertar o inimigo que você gostaria de acertar para fazer o combo. Mas tem que ser bem rápido, senão o combo reseta e você vai voltar a dar o primeiro ataque novamente. Numa build de sobrevivência, eu levaria, obviamente, Necromancia, que tá bem forte agora. Então se você apanhar bastante e você matar vários inimigos em efeito cascata, você vai se curar muito. Resistência do soldado para você poder ter mais HP, pra poder tankar mais. E o No Mercy, que é para garantir que os inimigos vão morrer quando o túmulo cair na cabeça deles. Os equipamentos fica a seu critério, mas você pode levar algumas armadilhas ou algumas habilidades para amplificar o dano ou para te proteger. Em caso você estiver apanhando muito, eu levaria a armadura de gelo, né, para ela tankar o hit para você. Seria bem interessante, ela te dá um pouquinho de resistência também. Mas eu vou focar aqui no dano maciço, né? Eu coloquei aí uma gameplay mostrando a batalha contra alguns chefes com a build, com os status balanceados ali para os determinados chefes. E a primeira build foi de sobrevivência. Vocês viram ali que o dano é ok, deu para matar eles bem, relativamente tranquilo. E agora eu vou deixar aí a gameplay da build lendária, né? Com o estilo de gameplay moldado para brutalidade. Nessa build, a minha lápide tá lendária, para deixar ela com sobrevivência. Para deixar ela lendária, eu usei a mutação Desejo, onde você tem que enfrentar a terceira porta do boss rush para você poder conseguir a mutação Desejo e poder transformar as suas armas em lendário. E para você conseguir a terceira porta, você tem que pelo menos encontrar 5 chefes dentro do jogo. Então, o porteiro, Conjunto Vítios, Guardião do Tempo, Gigante e, por fim, a mão do rei. E aí você consegue ter essa mutação. E transformando a minha arma em lendária, eu levei o frasco de rosto para quando eu ativar, ele ativar a minha mutação Vingança, que vai aumentar meu dano. Levei Poder Corrompido para aumentar meu dano em 50%, mas também tem aquela penalidade dos 30% de dano bônus que você vai receber dos inimigos também. Então tem que tomar cuidado com isso. Levei o escudo Linha de Frente para quando eu dar o parry aumentar ainda mais meu dano. E por fim a mutação Sequência, para eu só dar porrada nos inimigos ali e conforme eu vou batendo, vai aumentando meu dano gradualmente. Esse combo, vocês estão notando que os bosses estão derretendo muito mais rápido. E por que eu escolhi fazer essa build de brutalidade? Além de aumentar o dano, obviamente, contra os chefes, a lápide não é lá grandes coisas. Porque justamente você tem que matar o alvo para ela ter aquele efeito em cascata de dar mais danos. E aqui esse efeito não funciona contra chefes. Então essa build ela é moldada para deixar ele forte para enfrentar os chefes também.
E levando em consideração que você tá muito mais forte para enfrentar os chefes, os inimigos comuns vai ser mais fácil ainda. O efeito da sua arma vai garantir as kills nos inimigos, porque ela vai dar muito dano, então todo mundo da área vai basicamente expurgar. Mas aí fica a seu critério, se você preferir uma build mais tanque, com mais resistência e com mais roubo de vida para você poder se garantir e chegar no boss com segurança, você pode ir com a build de sobrevivência. Já eu, na minha opinião, ela fica muito mais poderosa com a build de brutalidade. Em ambos os cenários, a lápide faz um estrago absoluto e ela dá um show de destruição em massa contra os inimigos. Gosto muito dela, apesar dos pontos negativos, que pra mim é o attack speed dela, se demora um tanto ali pra poder dar o terceiro golpe, e isso acaba atrapalhando um pouco. Mas de resto, ela é uma arma excelente, muito poderosa e eficaz. Principalmente para aquela galera que acha os chefes relativamente fáceis, mas tem dificuldade de passar das fases normais até chegar nesses chefes. Você gosta da lápide? Comenta aí embaixo que eu quero saber a opinião de vocês e qual build vocês preferem. Sobrevivência ou brutal? E é isso aí. Tamo junto, a gente se conta no próximo vídeo. Um abraço e até mais. Tchau.